Transformers, a vingança dos derrotados. Encosta! Mas estou aqui para pedir sua ajuda, Sam. Porque seus líderes acreditam que trouxemos vingança ao seu planeta. Give me reason to prove me wrong, to wash this
Escolheu o planeta errado! Me dá o seu rosto! Eu me levanto e você cai. Eu sou Optimus Prime e deixo essa mensagem para que nossas histórias sejam lembradas sempre. Pois nessas memórias, seremos eternos.